rio morre, quando uma paisagem eliminada do mapa, o que nos resta? Ei, nós somos cisco para eles, né? Hoje faz 7 dias que a gente está aí à espera, na angústia, né? Restam histórias de vida e de morte. Eu ia pedir a esperança, arrumar essas casas. Mas quem está esperando nós morrer tudo? Paisagens de dentro e de fora. O sonho é a nossa rota de invenção de outros mundos para além desse que nós estamos vendo desaparecer. Uma forte salva de palma às famílias que transformam com luta em luta e que seguem firmes de não deixar o crime passar impune. Resta o luto. E a luta.